De irmãos, check. Quem é mais engraçado? Quem é mais reclamão? Quem é mais mimado? Quem é mais artístico? Quem tem o melhor gosto musical? Quem é mais estudioso? Quem é mais inteligente? Quem se alimenta melhor? Quem vai casar primeiro? Quem tem mais chance de voltar para casa dos pais? Quem é mais rolezeiro? Quem é mais simpático? Quem tem o quarto mais bagunçado? Quem é mais carinhoso? E quem tem mais chance de ser preso?